Malta, hoje é dia 17 de Fevereiro. Já estamos aqui posicionados na porta. Estamos aqui para fazer mais uma montaria aos javalis. Vai ser aqui nesta ribeira, aqui atrás de mim. Calhou uma porta 29. Já me disseram que aqui costumam passar os porcos. Já tenho feito isto várias vezes. Vamos esperar que saia aqui algum porco para atirar. Vamos ficar calados e aguardar. Espero que gostem do vídeo. Obrigado por assistirem e até já. Acho que se acabou de ouvir os primeiros tiros, são 11 horas. Também a montaria já começou tarde. Tivemos alguns imprevistos. Mais dois tiros. Pode ser que o porco venha para cá. Vamos aguardar. Outro tiro. Acho que o barranco faz assim uma volta. Mais um tiro. Mais três tiros. Mais outro tiro. Provavelmente são muitos porcos. Outro tiro. E tiros para todo lado. Outro tiro. Mais outro tiro. Tanto tiro. Ele dele. Põe aí. Ah, caralho. Mete pá. Acertei um tiro. Tá. Já ficou o primeiro. Vamos para a estação de porcos, olha lá o porco. Só ver se é um porco, se é uma porca. Uma porquinha. É uma porquinha. O que me parece acertar com dois tiros.
Parece acertei-lhe com dois tiros. Uma porquinha. Vamos aguardar ver se aparece outro. Três tiros. Mais três tiros. Vem aquilo. Anda, vai. Só que eu vim a cá. Ai, três. Ai, tanta porco. Tanta porco. Ai, tanta porco. Porco passou tudo para aquele lado. Tanta porco. Era um 7 ou 8. Onde é que é um? Porco aqui. Mais um tiro.
Vai lá, calma, Rogério! Anda cá, Rogério! Anda cá, Rogério! Corre! Caramba, pira ali dentro. Pira ali! Matei um! Qual é o Rogério? Uma porca? Já perdi a lança, já perdi a tudo. Dois na banheira, com o pão morto. Isso é só o Silvas. Traz a coisa para cortar a chuva. Garra, cão. E onde é o buraco? Perdeste? Tá? Nem para ir ajudar. Corta essa merda mais com a chuva. Ai, eu matei a porca que vinha aí de cima. Sai daí, cão. Chama! Tá bom? Chama, Zandra! Chama! Anda! Vai! Anda, Zandra! Deste caralho, entrou! Já tá morto! Anda. Tá morto! Estou! Vai, vai! É! Queres ajuda a tirá-lo daí? Está morto! Está morto! Ei! Ai, pai! Ai, ai! Queres ajuda a tirar o porco daí? Espera aí que eu vou meter a faca aqui, mano. Na faca, espera aí. Espera aí. Abre aqui neste buraco aqui. Abre mais um. Ai! Ai, ai! Mesmo você pega! Deixa! Tá lindo! Sai daí, Palinha! Sai daí, Palinha! Sai, Palinha! Ai! Ai, a Palinha! Ali é! Mas olha, André, para ver se tem de onde é que está chamando. Estou! Eu estou a aguentar. Espera aqui, vou puxar aqui. Olha. Banana vermelha. Ai. Dá as picas e estou na chuva, cara. Oh, a galera já estou a sério. Oh, oh. Ora para aí, André, parece um javali.
Aí já não tem espaço. Ei, tá morto! Ei! Calma, cães, calma. Ei, lá não vai. Já chega. Ei, tu! Oh, já chega, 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 tá morto. Tá morto. Ei! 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 Chamo! Estamos cansadinhos. Eu, Sardoso. Sardoso, olha, vou falar contigo. Chega, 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 tá morto este. Vamos embora, vai, fora, tudo fora. Fora, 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 vai já, fora. Ei, olha para isso. Bem, malta, neste momento são meio-dia 56. Tenho aqui três porcos comigo. Matei um a tiro. Agora fui ajudar o matelheiro a matar um à faca. E o matelheiro matou um aqui também ao pé de mim. O resultado, tenho aqui três porcos ao pé de mim. Ouvi o colega do lado, acho que tem mais três. Dois ou três. Resumindo, a caçada tem sido uma caçada cheia de agarros e de ação. Tiros. Agora os cães voltaram para trás. Vamos ver se ainda sai algum porquinho até os cães chegarem ao carro. Mas isto está já quase terminado. Espero que tenham gostado aí do vídeo. E até já. Bem, malta, neste momento é 1h12. Já deve estar mesmo a terminar. Acho que já ouço aí a carrinha para vir recolher os porcos.